após a solda, eu agora vou trabalhar na parte do encaixe, que é para fazer o dente do armador. Começando o acabamento no dente do armador do cão. Agora eu vou trabalhar para abrir o dente. Aqui é o dente do armador do cão. Dente do armador do cão. Abro com a serrinha manual. E aí uso a limazinha mecana para deixar ele sobre a medida e deslizando. Porque o dente ele não pode ser reto, ele tem que ser um pouco curvado para cima, inclinação de ângulo. Isso aqui é terceiro, quarto e quinto escalão. Terceiro porque eu desmontei a arma toda. Quarto porque eu estou fazendo um reparo. Quinto porque eu fiz a solda. Solda, eu não podia fazer na peça velha. E estou abrindo um novo dente. Ah, show de bola. Agora eu vou botar o percussor no canto para movimentar a arma e colocar no tempo. Sai.